Olá, meu nome é Mônica Loz, eu sou natural da cidade de Soledade, situada no interior do Rio Grande do Sul. Sou doutora em artes pela Universidade de Barcelona, Espanha. Sou mestre em educação e pós-graduada em design para estamparia, ambos pela Universidade Federal de Santa Maria, no Rio Grande do Sul. E pela mesma instituição, eu sou bacharel e licenciada em artes visuais. Atualmente eu moro em Michigan, nos Estados Unidos, onde eu trabalho como artista visual e como designer. Atualmente a minha prática artística tem como foco principal a área têxtil em diálogo com outras mídias e suportes. Eu trabalho com uma variedade de materiais como lãs, linhas, tecidos, roupas doadas, pequenos objetos e móveis que eu vou adquirindo em lojas de segunda mão ou vendas de garagem, ou ainda que chegam até mim por doações, desapegos e descartes, tanto de outras pessoas como meus. No meu processo criativo, eu exploro diferentes séries e projetos que vão acontecendo de maneira simultânea, e isso se deve a dois fatores. Quase como uma estratégia que se criou dentro da minha prática artística, que é a questão primeira relacionada ao tipo de material que interessa me explorar. E a segunda, muito significativa, é a necessidade que se faz de um distanciamento do que eu vou produzindo, como uma espécie de respiro em que eu preciso afastar-me para poder escrever, ler e estabelecer um outro tipo de relação no processo. E exploro técnicas manuais e artesanais de construção, como bordados, crochê, tecelagem, costura, e todas essas manualidades que estão relacionadas muito ao trabalho feminino e aos espaços estigmatizados, das casas e do fazer das mulheres. Explorar essas questões vem se tornando um aspecto muito importante e é algo que interessa-me muito dentro do meu trabalho, porque de certa maneira é uma possibilidade de questionar aspectos referentes às identidades, as memórias, a ancestralidade feminina, a noção de pertencimento e também sobre tudo aquilo que faz parte do cotidiano. Então, todas essas questões, de alguma maneira, elas permeiam o meu trabalho, estão presentes e interessam-me muito falar sobre elas. Eu espero que vocês gostem, é um prazer estar participando da terceira coletiva da Eixo com a série Nômadas. E eu fico muito feliz pela oportunidade. Então, um abraço e até mais.